pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Vocês acompanham aí, pessoal. Vamos lá pegar um milho agora. É isso aí. E vamos que vamos. Acompanha aí e veja só essa ação maravilhosa. Enquanto uns trabalham aqui, ó, trabalhando, eu também vou trabalhar agora. Olha só como é que tá os outros ali, ó. Olha só. Aqui é assim, as patroas só ficam só mandando. Hein? A gerente tá aqui. Essa aqui é a nossa gerente aqui na roça, é essa aqui. Heloísa, você é a gerente, é? Sim. É você que manda aqui? Sim. Que isso, papai? Sério? Sim. Olha lá a gerente lá, ó. E aí saiu. Vamos já tá tirando aqui. E aí, Fernando, como é que tá aí? Oi. Pode vir pra cá. Tá duro aqui só aqui. Vamos tirando aí. Olha só, pessoal. Vamos tirando aqui. Aqui, ó. Cabelo sequinho, ué. Vamos lá e vamos assar hoje. Assar um milhozinho diferente. Bom demais. Chega aí, Fernando. Pronto. Hoje, meu milhinho em família. Todo mundo reunido. Ó, a roça de milho aí, gente. Ó. É isso. Vai, coça eu. Coça eu. Tirar pouquinho. Deixa eu tirar esse aqui também. Fernanda, é pouco, tá? Oi? É pouquinho. Tá bom já? Vem cá. Só pra gente comer mesmo. E aí, você tava fazendo o que aqui? Você é a gerente, tá aqui, é? Sim. É, meu amor. E minha mãe tá ali. Pronto. Tá bom? E mais umas duas. Isso aí, pessoal, olha. O milho quando tá com o cabelinho seco assim, ó. Ele tá no ponto, pessoal, olha. Tá no ponto mesmo. No ponto, tá no jeito. É isso. Vai, Fernando, põe isso aí. Oi? Vou botar. Rapaz, tá fechado. Toma aí. O que é que você tá pulando aí, papai? Da minha mãe só. Sua mãe? Quer ver sua mãe? E é, meu amor. Tá lá longe. Tá lá longe? É. Você quer ver ela? Ela tá lá. Você quer ir lá? Vá lá. Vamos, Fernando. Tá bom? Tá bom? Tá ótimo. Vamos lá. Espera o papai, Elô. Você vai se perder aí, vai não? Vai não? Olha lá as patroas lá, ó. Só, ali elas estão preparadas com as mandíbulas para morder o milho só. É isso aí, acompanha aí que nós vai pegar uma lenha aí também. Olha só, pessoal, vamos passar aqui agora e vamos pegar aqui agora a lenha. Olha só, as novilhas tá aqui já. As ovelhas, tá vendo? O gado, tudo aqui. Já foi tirado o leite. Nós vamos agora pegar a lenha para assar o milho. Acompanha aí agora. Acompanha aí. Esse já vai demorar. Olha a bonequinha ali. Eu acho que esse daqui vai ser tarde. Pode parar.
Acabamos de chegar com a lenha aqui. Meu pai já cortou uma parte da lenha. Eu vou cortar outra parte. Vamos descascar o milho também e vamos mostrar para vocês aí. E depois a gente vai acender a fogueira para assar. Acompanha aí. Pode dar pausa. Pode dar pausa. Começou? Uhum. Você tem que falar. Pessoal, já estamos finalizando aqui. Finalizando ela, vou botar mais uns paus e a gente já vai descascar o milho. Acompanha aí. Vou mostrar para vocês o milho agora. Pessoal, aqui já estamos descascando os milhos já, ó. Milhinho descascando. As palhas aqui a gente já joga para os animais já. A palha a gente joga para o gado. O gado come. É isso. Estamos todos reunidos aqui. Meu pai ali cortando mais uma palma para amanhã de manhã. Olha lá só, pessoal, fogueira acesa. Vou mostrar para vocês o milhinho aí. Amor, vai virando milho aí. Ó, vai virando milho. Olha aí, o milho já tá até queimando já. Tá quente, muito quente mesmo. Olha. É isso, pessoal. Depois de muito trabalho aí, hoje, graças a Deus, né? A noite agora é aproveitar. O tempo maravilhoso. O tempo que nós planta e aí vai colhendo aí, né? Deus abençoando. Isso é só o começo, viu? Só o começo, é isso. Isso é a vida na roça. Isso aqui é no Alto Sertão Sergipano, aqui, canal Agro Nordeste. Pessoal, você que gosta desse tipo de conteúdo, já vai se inscrevendo aí, vai deixando aquele like, vai curtindo os nossos vídeos, tá? Compartilha também para outros seus amigos, vai compartilhando, tá bom? Compartilhando, vai mandando para aquele amigo seu, para aquele parente, e desde já eu já quero agradecer a cada um de vocês. Nosso canal está crescendo bastante aí, graças a Deus, graças a vocês. Estamos chegando aí, pessoal, aos 200 inscritos já. E vamos rumo aos 500 aí, tá? Graças a Deus nossos vídeos já tá chegando aí até fora do Brasil. E eu só tenho a agradecer a cada um de vocês. Só peço que deixe aquele joinha e vamos que vamos. Acompanha aí, depois eu mostro pra vocês o milho finalizado. Obrigado. Pessoal, a imagem já tá boa, tá à noite. Mas eu quero finalizar aqui mostrando esse milho pra vocês. Olha só, tá assadinho esses aqui, ó. Tem alguns aqui, tá vendo? Tá assadinho. Eu já quero finalizar o vídeo por aqui. Tem mais ali. Tá assando na fogueira. E tem esses aqui. Esse, pessoal, eu quero finalizar esse vídeo pela aqui. Quero agradecer a cada um de vocês. Não se esquece de se inscrever no canal, assinar o sininho de notificação, curtir o nosso vídeo e compartilhar com outras pessoas. Obrigado e assim eu finalizo por aqui. Até breve a todos.